Sou o Zandara, sejam bem-vindos a Two Players e agora eu vou fazer uma chacina na cidade que eu já salvei mesmo. Todo mundo faz isso, acho. É que nem GTA se não zoar. Não sei. Esse é o vampiro do mal agora, o bagulho. Agora o bagulho vai ciscar. Porra, todo mundo quer me matar. Ai, caralho. Como é que ele vira? Não. Matando geral. Morre. Vou entrar nas casas agora e matar. Seu assassino. Who's there? I knew I heard something. Não adianta fugir. Não adianta fugir, Genata. Agora você se fudeu. Ela não morre também. Porra, porra. Who's there? Boca, tá. Tô invadindo as casas. Where did you come from, huh? Tô no geral, maluco. Ele vai ficar aqui quietinho, vai. Dá pra te matar. Mato geral! Where did you come from? Morreu. Graça. Não é nem pra graça. Where you come from? Quietinho, fica.
Cadê? Não tem mais ninguém na cidade pra me matar? Oh, que cidade ruim. Tá no castelo. Uma guarda. Bom, o Rich agora onde tem um monte de guarda, tem um rei, eu acho. É o rei fica aqui. O bagulho vai ficar louco agora. O bagulho vai ficar sinistro. Vai, sai daqui. Vai pra lá, vai. Caralho. Só voando. Eu sou o Lorde das Trevas, você nunca me mata. Quietinho, fica quietinho. Tô vendo que não tem ninguém pra me matar aqui, eu vou ali atrás do rei. Ele tá aqui, eu acho. Não? Tá por aqui o rei. Who's there? Matei. Ah! Sai! Meu Deus, você não... Ai, Serena, Serena, Sorana. Who's there? I knew it. Não tem chance, mulher. Acabar agora, esse reino é meu. Agora este reino é meu. Não dá matar, mas agora esse reino é meu.